Neste vídeo de hoje eu vou te ensinar os primeiros passos para você aprender noção de espaço dirigindo. Bora lá aprender? Mas antes disso eu vou te ensinar como regularizar caso o seu veículo possua algum débito de IPVA, de licenciamento ou multa. Tudo bem rapidinho, em menos de 5 minutos e melhor ainda, com parcelas que cabem no seu bolso. É isso mesmo, com o aplicativo da Zapay você vai poder consultar a placa do seu veículo e se por acaso tiver algum débito você vai poder pagar utilizando o cartão de crédito. E parcelar em até 12 vezes. E usando o meu cupom de desconto, você vai ganhar ainda 20% de desconto no valor das taxas de parcelamento. Olha que beleza. Então lembra, gente, ó, o nome é Zapay. E se escreve Z-A-P-A-Y. E para ficar bem fácil de você encontrar, eu vou deixar um link aqui na descrição do vídeo para você acessar bem rapidinho. Agora passa essa vinheta e bora lá aprender. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Então vamos lá, gente. Ó, a primeira coisa que vocês precisam entender é o seguinte. Quando que você tem essa percepção de que você vai esbarrar do lado direito ou você vai esbarrar do lado esquerdo? Na maioria das vezes tem uma pessoa aqui do seu lado, um carona do seu lado, e essa pessoa fala, tá muito perto, vai bater, vai encostar, você não tá vendo que você tá na contramão? Porque você tá começando a dirigir agora, então você não tem muita essa noção se tá longe ou tá perto, né? Se você tá andando alinhada ali na faixa. Então como que você vai fazer para você melhorar isso? Primeira coisa que você precisa entender é o seguinte, a visão da pessoa que tá no seu carona não é a mesma visão que você tem aqui como motorista, tá? Então, por mais que ele queira te ajudar, até mesmo se for um instrutor, se for uma instrutora, por mais que ele queira te ajudar, essa visão que ele tem no banco do carona não é 100% a visão que você tem. Então, às vezes, você tá andando na direção correta, você tá vendo que não vai esbarrar, mas ele tá tendo outra percepção. Então, a primeira coisa que eu quero que vocês tenham é muito cuidado em relação a isso. Quando alguém te falar, vai bater, ou cuidado, olha, você tá andando muito na contramão, você tem que entender qual é o seu campo de visão para que você possa ter certeza disso que ele tá falando, tá? Ou pelo menos chegar assim muito próximo, que como eu já falei outras vezes, noção de espaço não é certeza, é noção, é quando você chega bem aproximado. A gente tá andando aqui exatamente numa rua onde tem muitos obstáculos. É carro vindo no sentido contrário direto, né? Obstáculo do lado direito. E aí, realmente, quando a gente tá dirigindo, a gente fica meio perdido de tipo, será que vai dar pra me passar entre esses dois carros? Será que eu não tô muito próximo do meio fio? Será que eu não vou subir em cima da guia? Então, como que você vai fazer pra você conferir isso, né? Pra você ter essa noção? Você tem dois modos. Um é você entendendo essa visão do campo do motorista, aqui de frente, tá? E a outra você pode conferir olhando para o retrovisor para você ver a distância que você está daqui, ó. Por exemplo, agora a gente está andando aqui, tem muitos carros estacionados. Então, o que que eu vou entender aqui? A minha noção de espaço, o meu campo de visão é sempre essa posição. Então, quando... Tudo tem que aparecer... Não pode entrar dentro desse campo de visão, tá? Quando eu olho para aquele carro preto, por exemplo, eu estou marcando mais ou menos o meu campo de visão. Ele não pode entrar nesse campo de visão para cá, tá? Ele tem que estar sempre afastado desse campo de visão. Então, você olhando para frente, você consegue perceber que os carros eles estão aparecendo do lado de lá, do lado direito, e não estão invadindo aqui o seu campo de visão. Então, isso é um bom sinal, sinal de que você não vai esbarrar. Você consegue ver a lateral toda do carro? Sim, consegue. Mas eu consigo ter essa noção de espaço muito mais distante. Eu não preciso me aproximar tão perto do carro para saber que eu tô na posição certa. Ó, por exemplo, esse ciclista tá no meu campo de visão. Eu tô olhando aqui, ele tá bem na marcação certinho. Então, eu não quero tirar muito fino dele e tal, nem oferecer risco nenhum para ele. O que que eu faço? Vou guardar, reduzir para uma segunda marcha, ó. Agora fica livre. Agora eu vou fazer a ultrapassagem e voltar para minha mão. Então, tudo que acaba assim, ó, caminhão, por exemplo, ó, não tem como, tem sem condições. Eu vou parar e vou aguardar. Vou sinalizar aqui
vou aguardar o meu momento. Vou parar até um pouco mais afastado, porque eu quero ter a visão de quem tá vindo lá da frente, para saber o momento que eu posso ir também, também que o carro consiga me enxergar. Porque se eu ficar muito escondida atrás do caminhão, ninguém vai conseguir me ver lá do sentido contrário, entendeu? Então, eu posso aproveitar agora, ó. Vou aproveitar agora, desenvolver a marcha aqui para segunda e vou passar, entendeu? Então, além de eu ter a visão, eu tenho que permitir que as outras pessoas que estão vindo em sentido contrário também me vejam. Se eu escondo atrás do caminhão, eles não vão me ver, né? Ó, a mesma coisa, ó. Não tem como passar nós dois, eu vou ter que sinalizar. Se tiver vindo o carro, eu vou aguardar. Não tem outra escolha, ó. Vou parar aqui, vou voltar a primeira marcha, vou esperar ele passar. Não dá pra passar nós dois. E assim que o preto passar, eu começo, ó, me movimentando bem devagar pra poder me afastar aqui do caminhão, ó. E aí eu consigo passar. Então, quer dizer, noção de espaço, você precisa entender bem pra que lado que você vai olhar, né? Pra que direção que você vai olhar aqui no vidro dianteiro. Se você olhar pro lado direito, tipo agora, se eu olhar pro lado direito, e deixar o objeto se aproximar, ele vai estar dentro do meu campo de visão. Então isso não é legal. Então tem sempre que olhar pra frente. A visão do motorista, ela é sempre pra frente. Ela jamais assim, você olha pro ladinho pra ver se vai dar. Você vai olhar lá na frente. Por exemplo, eu agora, eu tô começando a olhar aquele carro preto lá, pra ver se dá pra me passar do lado dele, ó. Ele não tá no meu campo de visão, então dá pra passar. Todos os carros que estão estacionados, se você olhar aqui, ó, eles não estão no meu campo de visão. Então, não entrou para essa parte aqui, eu consigo passar sem esbarrar. Se eu for olhar lá no retrovisor, ó, olha a distância que eu tô dos carros, ó. Uma distância muito boa, entendeu? Bem segura para poder você conseguir passar. Então, a primeira coisa que você precisa entender é para onde que você vai enxergar. Delimitar esse campo de visão aqui na frente. Mesmo que seja uma linha imaginária, mesmo que seja nessa divisão do painel, que você pode muito bem você imaginar que o seu campo de visão é daqui pra cá, entendeu? E sempre você utilizar da seguinte forma: não tenha certeza que vai dar pra passar. Então você vai, reduz a velocidade, reduz a marcha pro carro não morrer, e aí vai se aproximando. Quando você vai se aproximando, você tem uma noção mais aproximada se você vai conseguir passar entre esses dois carros ou não. Porque quando a gente tá com o carro parado e olha a lateral toda do carro, é uma coisa. Agora, quando o veículo tá em movimento, essa lateral passa muito rápido. Então, você não tem como você ter certeza absoluta em cima disso. Você vai ter uma noção muito aproximada. E isso é importante e é questão de segurança. Acho que todo mundo deveria entender a noção de visão do motorista, né? O campo de visão do motorista, a visão que o motorista tem que ter da frente, não do lado. Tipo, se um carro tá passando aqui do meu lado, eu já não vou olhar mais pra cá pra poder ver se dá pra passar. Eu tenho sempre que olhar lá. Tem um obstáculo lá na minha frente, então deixa eu ver aqui se eu tenho espaço suficiente pra me poder passar. Isso que é muito importante a gente fazer e a gente aprender. Com o tempo você vai conseguindo ter essa percepção de visão bem melhor. Olha só, tá vendo o meio-fio? Esse meio-fio é bem alto, ó. Dá a impressão de que você vai esbarrar. Mas ele não vai esbarrar porque ele não tá dentro do meu campo de visão. Então eu tenho certeza que ele não vai esbarrar. Minha noção é muito aproximada mesmo, ó. Porque ele não tá, ele não aparece dentro do meu campo de visão. Aí eu olho lá pro retrovisor, ó, vou olhar pra vocês. Olha a distância que eu tô do meio-fio, tá vendo? Como que vale e como que é muito certo você fazer, você entender esse campo de visão do motorista. É muito mais fácil para você poder aprender sobre noção de espaço quando você sabe para onde que você vai olhar, até onde que você deve olhar. Você entender que quando, em regras de pontos de referência ou algumas regras ou técnicas para você aprender noção de espaço, elas valem muito pro quando o carro tá parado e você tá parada, mas quando o carro tá em movimento, a noção muda, entendeu? Você tem que ter essa percepção. Se você para pra ver se tem espaço pra você passar, é uma coisa. Se você faz isso com o carro em movimento, é outra situação.
Então você tem que ter essa noção. São essas coisas que muitas pessoas elas não falam, né? Ensinam as técnicas e aí você acaba aprendendo isso na marra no trânsito, quando você vai testar uma técnica que você aprendeu e essa técnica não dá certo porque o seu carro estava em movimento, porque você estava com a velocidade muito alta, porque você não reduziu a marcha, porque na hora que era para você parar, você não parou, você apostou na certeza de noção de espaço, entendeu? Ó, o ônibus não tá no meu campo de visão, então eu posso ir. Apesar de que tá muito próximo, mas ele não entrou no meu campo de visão, eu sei que eu não vou esbarrar. Então é muito mais fácil para mim eu conseguir usar a direção defensiva olhando para as coisas que acontecem lá na frente, entendeu? Do que eu esperar o objeto chegar aqui e olhar para ver se vai dar. E aí vai exigir muito mais habilidade de você. Aí, ó, o caminhão parou, o que a gente vai fazer aqui agora? Só reduzir a marcha e aguardar. Ó, aqui, ó, tem muito carro que passa do lado esquerdo e muito obstáculo aqui do lado direito. Então, olha a distância que eu tô, vou mostrar pra você aqui pelo retrovisor. Olha a distância que eu tô do meio fio, ó. E aí você olhando pra frente, parece que eu tô muito próxima. Então, tipo, confere, aprenda a conferir, dá uma olhadinha rápida no meio fio pra ver se você não tá distante. E sempre tenha essa ideia na sua mente de que quem tá sentado no carona, ele não tem a mesma visão que você. Então, de repente, ele tá vendo muito mais próximo, ou ele tá vendo, ou ele tá em cima de um ponto cego, ele tem muito mais ponto cego do que você, entendeu? A visão do motorista não é a mesma visão do carona. Então, muitas vezes a reação dele é muito mais antecipada do que a sua reação. Ó, esse carro vermelho não está no meu campo de visão, então eu posso ir tranquilamente, que ele vai passar. Não preciso ter medo. Agora olha lá o tonel, né? Ele tá no meu campo de visão, tá vendo? Percebe como ele tá aqui, ó? Não vai dar pra passar. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que esperar pra mim poder desviar, ó. Daqui dá pra você ver com certeza, tá vendo? Ó, no meu campo de visão. Então, você entendeu onde é o campo de visão, fica muito mais fácil do que de você seguir qualquer regra. De você conseguir identificar a situação lá na frente e saber o que você vai fazer. Não ficar esperando, tipo, esperando até o último momento para você chegar perto. Ai, meu Deus, paro ou eu passo, me jogo na frente do carro? Não, quando você aprende dessa forma, você consegue passar em qualquer lugar, porque você aprende a regra de ter a visão do motorista. Ó, não tá no meu campo de visão, eu posso ir embora. Ó, vou olhar o retrovisor lá, ó. Ó lá, viu? Posso ir embora, então, ó. Aqui, eu vou seguindo devagar, vou olhando aquela pilastra lá na frente, ó. Ela ainda não tá no meu campo de visão. Então, posso ir devagar. Mas olha como é que eu tô devagar. Olha como eu reduzo a marcha. Quando eu me aproximo do obstáculo, eu diminuo mais ainda, porque eu sinalizo lá atrás e o cara que tá vindo atrás de mim, ele já fica naquela. Ela pode parar. Qualquer momento, ela pode parar. Olha essa moto. Já reduzi a marcha aqui e a velocidade. Ela não está no meu campo de visão. Então, dá pra passar. Olha lá. Entendeu? Então, aprenda o campo de visão do motorista. Entendam essa questão de que a direção defensiva, ela orienta que o motorista olhe sempre lá na frente para antecipar o que ele vai fazer. Que os veículos, quando a gente está em movimento, a noção de espaço é uma. Quando você para para ver, a noção de espaço é outra. E isso vai dar diferença em qualquer técnica que você aprender aí para poder passar entre dois carros. Gente, ó, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham entendido. Deixe as dúvidas aí nos comentários. Até o próximo vídeo, ó. Beijo da Isa.